recolher a madeira para já. Mais força, amigo. Já que estamos tão atrasados, por que seu irmão Jeremias não faz força com a gente, amigo? Volte ao seu trabalho, Leo. E eu cuido do meu irmão. Jason! Você achou? Procurei muito. Nenhum sinal. Será que aconteceu alguma coisa? Está bem, já ouvi. Qual é o problema? Estamos atrasados. Bem, se não gostar, pior para você, viu? Peço a minha vida. Dei um passo e não me arrependo. Você o quê? Estava em dificuldades. Bem, eu acho que não, Josh, mas talvez. Está certo, está certo. Josh e eu resolveremos. Voltem todos ao trabalho, ponham isso para funcionar. Vamos, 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 vamos. E então, agora, o que aconteceu? Por que é que deu o alarma? Olha, Josh, não foi exatamente um alarma, foi antes do noivado. Dani e eu vamos nos casar. Ei, sai um minuto, volte! Temos que comemorar! A senhorita Jane Bruce e o senhor Jane Bruce vão se casar! Hoje é falta! Hoje é falta! Você não vem? Eu acho que sim. Quem vê pensa que você namorava Candy Fruit. Eu só namoro a minha liberdade. Ele me esvoa para o rosto de mim. Quando a gente se casa, as mulheres não nos dão descanso. Ora, elas só vão esperar a vida inteira. Os Jeremias vão não casar e esperam. Quem se precipita acaba sempre cantando. Cantar ou voltar? Versão para venda AIC alguém acabou ficando noiva na situação em que estávamos sem ser injusto em virar pó antes de escrever o nome de alguém. Teddy, você acha mesmo que isso vai animar os outros rapazes? Mas claro que sim, só esperavam alguém tomar uma atitude. O que indica o meu casamento? Vamos fixar a data do casamento no dia do baile. Ah, oh, Teddy, conte-nos como foi quando ele fez o pedido. Vamos, conte-nos. Bem... Oh, não sei de você, só eu acho que não tem. Não, acho que não devo mesmo. Ah, por isso que ninguém fica sabendo, nós viramos palavra de honra. Morrendo de curiosidade, conte todos os detalhes. Bem, eu estava passeando no bosque, então, de repente, ele apareceu. Começamos a conversar sobre coisas ele insistiu em me trazer de volta. A trama estava tão boa que eu tropecei por seu pé. Fiquei tão feliz disso porque com certeza ele ia pensar que eu tinha feito de propósito. Perfeito mesmo. Ele me tomou nos braços e me carregou montanha abaixo. E fomos descendo. E de repente, ele estava olhando para mim, tropeçou e nós caímos naquele mato cheiroso. Dá licença, pedido. Mas o que ele disse? Bom, esse sou eu, Jeremias. Eu nunca vi uma história tão linda. E eu nunca vi um barulho tão lindo, tão bom. Aconteceu, hein? Jeremias vai se casar. Ah, agora os negócios vão prosperar.
pouco eu vou pensar. Sim, Camila. Estou muito bem enganada. Cuidado, eu vou agarrar aí dentro. Eu estou tomando também um dinheirinho e comprei uma garrafa de cidra hoje. Obrigado. Viu? Você tem meias para servir? Talvez sim, eu trago no domingo. Vocês não acham isso muito romântico? Queriam todos os dois para um próximo reino para o Bato Norte. A festa é por minha conta. Quem reclamar leva um soco no queixo. Vamos embora, pessoal, vamos beber. Querido amigão, meus parabéns, é uma honra. Alguém me contou a novidade. Sim, vamos começar sobre o casamento. Tudo tem que ser muito bem preparado. Estou fazendo um preço bem camarada nos anéis, nos véus e também nos aparelhos utensílios domésticos. Sabe, é para incentivar o pessoal a casar. Eu ofereço uma cerimônia apropriada em meu navio pela metade do preço que cobram. Pois um negócio desses é negócio da China. Vai fazer uma tremenda economia. Para a classe aí. Bem... Vamos falar com Jeremias. Ele é quem vai se casar, não eu. Ah! Jeremias, ouça, amigão. Você se apaixonou a bordo do meu navio. Positivamente, seria uma indecência casar-se em outro lugar, senão o mesmo navio no qual você apaixonou, não é mesmo? E olha isto. Ouro puro, Jeremias. E com a frase sempre te amarei gravada dentro. E por mais $1.50, gravaria o seu nome também. Isso mesmo, qualquer pessoa sensível seria insensível em... Ora, devagar, pessoal, devagar. Jeremias tem muito tempo para fazer umas farrinhas antes do dia fatal. Agora só vai comemorar. Ah, não lembro de ter pedido sua opinião. Ah, obrigado pela ajuda, viu? Ah, na confusão que você está, eu logo imaginei que precisasse de ajuda. Mas como assim? A gente sente o que você está passando, Jeremias. Dúvidas, confusão, imaginando se fez bem. Ah, é? Natural quando a gente se precipita. Olha, eu e a Abigail temos um noivado secreto. Nada oficial, uma espécie de compromisso. Mas funciona muito bem para nós dois. Assim, quando chegar nossa hora, não teremos dúvidas. Mas, você e Candy não pensam assim, não? Você disse que hesita? Mas quando casaram, ela não devia pesar mais de 40 quilos. E agora ela tem que se pesar lá no armazém. É a única balança que aguenta. Todas mudam depois que arrancam o cinto. É, não podem evitar, não. Deve ser da natureza. Meu irmão se casou. 2 meses depois sustentava 5 pessoas. Parentes. Oh, alô, Jeremias. Como é que vão? Tudo bem? Quero jogar um pouco, Jeremias. É, sim. Obrigado. Não, não vou. Eu acho que é melhor você aproveitar enquanto ainda pode. Antes que diga eu quero e Candy diga eu não quero. Bati. Ganhou. Desta vez eu não jogo. Bela vista, não é? Ah, é. Eu acho que você está longe daqui. Há algo errado? Não, não, eu só... Só estava pensando naquele... Naquele noivado que me falou. E por que isso? Interessado? Não, não, eu só... Só estava... Uma coisa eu digo, precisa muito peito para enfrentar. Veja só o Cork e o Billy. Quando casarem, não hesitarão um segundo sequer. Terão escolhido certo. Não, é que ele foi a minha melhor escolha. Como sabe? Eu não...
quantas garotas você namorou? Bem, eu namorei assim, mais ou menos. Não muitas. E de onde vem tanta certeza se pode comparar tão pouco? O anime que eu tenho uns 5 ou 6 anos mais que você, hein? Tive muitas experiências, Jeremias. E aprendi a não ir me atirando assim no casamento dessa maneira. Este noivado secreto, quanto tempo leva para você e Abigail? Nem eu mesmo sei. Pode durar semanas, até meses. Eu estou incerto. Eu entendo e jamais concordaria. Ela não tem dúvidas, não. Como é que você sabe? Bem, eu sei. Bem, eu sei, é só. Puxa vida, que criança isso. Você tem dúvidas e nunca disse a ela. E nem indagou se ela pode ter dúvidas. Como é que duas pessoas pretendem se conhecer quando nem sequer falam sobre o que é mais importante? Boa noite, Jeremias. Justamente disso que eu estava falando, é. Jeremias, mas o que é que há? O fato é, Candy, acho que estamos nos precipitando. Isto é, somos muito jovens e inexperientes e temos uma vida diante de nós. E não queremos nos arrepender, não é? Claro que não. Eu acho que a
coisa mais importante, Candy, é que... É que a gente tem que se conhecer como puder antes de marcar a data. Não acha que é uma boa ideia? Oh, meu Deus! Quanto tempo levaríamos até marcarmos a data? Até nos conhecemos bem de verdade. Bem, Candy, isso é difícil dizer. Poderia levar semanas ou até meses. Meses? Jeremias Bolt, fizemos essa viagem juntos. 6 meses nós tivemos de convívio diário. Eu pensei que havíamos chegado a uma espécie de entendimento. Talvez agora, depois da sua declaração, que tenho razão. Somos dois desconhecidos. Conseguimos um amigo meu lado, senhor Carlos. Candy! Alô, Jeremias? Bem, Jeremias, vai nos contar o que aconteceu? Me falando sobre o seu noivado secreto e eu achei que era uma... Eu achei que era uma boa ideia e... Mas a Candy não, certo? Ainda não, Liu disse que ela aceitará. Mas o que Liu tem a ver com isso? Ele tem dado uns conselhos sobre casamento e... Eu sei. Mas, se tinha problemas, por quê? Por que não procurou a gente? Jason, você sabe como é. Todo mundo tem seus problemas e suas dúvidas. Basta a gente se interrogar. Eu estava todo mundo me namorando, caçando de mim sem parar. Eu estava por perto e eu acho que eu confiei nele. O que está feito? Está mesmo feito. E se você tinha dúvidas, agiu bem em relação a você e Kent. E o que Liam pensou ou disse, tinha toda a razão. Por que deixou alguém como Lee te meteu-se na sua vida? E nem sequer liga para os irmãos. Irmãos são para quê? Para ajeitar tudo. Voltamos a estaca zero. Jeremias é sempre o primeiro a duvidar e o último a se convencer de tudo. Isto é, porque as coisas sempre o atingem demais. Bem, há uma coisa que também me aflige muito. Ficar pra titia. Já me cansei de bancar a dona da casa sem ser dona da casa de verdade. Devíamos arrumar as malas e dar fora daqui. Mas eu não quero voltar para casa. Eu não suportaria a ideia de deixar o Lee.
Eu sinto a mesma coisa pelo Bill. Senhorita, não vamos embora. E não vamos chorar. Se vocês foram muito sinceras, eu tenho uma ideia que resolve isso de uma vez. Bom dia, senhor Bolt. Senhorita Pruitt. Ah, senhor, a quem é que nós devemos o prazer desta visita? Senhoritas, nós viemos aqui, aliás, como fazemos todos os domingos, para acompanhá-las à igreja. Oh, quanta gentileza! Seria ainda mais gentil se os senhores nos fizessem um convite e desde esperar que todas nós nos atirássemos em seus braços. Tem razão, senhorita. Senhorita Gansdorf. Senhorita Gansdorf, concede-me a honra de acompanhá-la até a igreja. Faça como eu disse. Como alguém que está fazendo um favor. Eu não posso fazer isso. Pois esqueça. Também eu tenho a igreja? Sim, eu quero. Então vamos. Anne, vamos à igreja. Não se importa se eu acompanhá-la até a igreja, né? Com muito prazer. Também sou pelos namoros e eu amo você, portanto não precisa se preocupar. Agora, Jeremias, saiba que o que eu pretendo fazer não é por nada não, viu? Vocês estranharão, mas o senhor gerente é só para ajudar você e seus irmãos. E também todos os outros. Jason! Com você? Então, vocês dois já acertaram os ponteiros de novo? Ainda não, Sr. Bolt. Sr. Bolt? Bem, acho que essa formalidade é mau sinal. Mau sinal não, Sr. Bolt. Reforma. Representando as moças daqui, eu devo informar-lhes que terão duas alternativas. Ou haverá casamento, ou terão que sofrer as consequências. Também não já houve vários. Ou no começo, sim. Somente nos primeiros meses. Mas nesse longo outono, a palavra casamento não foi muito ouvida por aqui. Ninguém disse, ao menos talvez. Nós estamos numa verdadeira enrascada. Agora, nós todas já temos os planos feitos. E o resto é com vocês. Ou nós saímos juntos da enrascada, ou... Então... Vamos
eu acho que eu tentei explicar a vocês ontem. Está bem. Olha, eu devia ter falado com vocês, mas agora... Não, irmãos. Que tal um jogo de dominó? Dominó? Dominó. Move-se uma pedra e todas caem. Quem é o dominó? Nosso amigo Liu. Conselheiro sentimental. Não vamos esquecer. Não vamos perder a classe um minuto. Muita calma e, sobretudo, força de vontade. Lembrem-se, nada de cozinhar, lavar, servir meias. Não, já basta. Nesse caso, vamos para a igreja. O que quer dizer? Pelo visto, teremos as primeiras freiras presbiterianas da história. Meninas, vamos ao de depois de domingo. Liu, me desafio para um jogo de malhas. Ora, Jason, e seu parceiro? Muito bem. Escolho, Abigail. Eu me disse eu? Oh, meu Deus, não posso. Ora, deixe disso, Jason, ela é mulher. Eu já tinha percebido, Liu. Bem, mas ela está por fora do jogo de malhas. Ora, é fácil de aprender. Com toda a doçura, meiguice e feminilidade, e toda a coragem que demonstrou para chegar até este fim de mundo. Para ela é fácil aprender um simples jogo de malhas. Vamos. Ora, mas o que é isso, Jason? Aqui mulher nunca entrou em jogo de malhas. Ah, uma primeira vez para tudo. Não é mesmo, menina? Sim, certo, está bem. Só que nós vamos mudar o prêmio. Em vez de ganhar um de corda, como sempre, quem perdeu terá que preparar uma torta. Então, aceita, Abigail? Bem, aceita, Abigail. Sim, se você acha, Liu. Se vê isso, sim. Como? Bem, uma ferradura. Agora o princípio, claro que já nos viu jogando muitas vezes, portanto sabe do que se trata, mas você precisa aprender a técnica. Agora segure isto com a mão direita. Agora. Veja, bem no pau. Isso mesmo. Agora traga a mão assim para trás. É muito fácil. Vai, vai tranquilo. Eu acho melhor alguém ir aquecendo o forno. Sim, eu acho que sim. Abigail, torta de cereja ou de maçã? Maçã é minha especialidade. Então, de maçã. Que tal se nós fôssemos agora para acalmar a intimidade da sua cozinha? Ora, deixe disso, Jason. Chega de piada, vamos esquecer tudo. E o aposta é aposta. Vai dar dinheiro algum. Vou desmanchar todos eles. Ah, ânimo, menino. Não desista ainda. Cheio do bom, já foi pra cozinha. Mas isso tem mais do que é. Mas eu estou bem quieto. Ótimo, podemos começar. Ele é bom por isso. Oh, obrigado. Você não quer me ajudar. Thank you.
senhor e agora é a minha. Tá certo. Tia Marcha. Que gente curiosa. Poxa, parece que o negócio lá dentro está esquentando. Você não concorda? Por que você se preocupa com o idiota do Leo? Ora, ele não é idiota. É um rapaz tão bom. Engraçado, alguém como você escolher um homem como ele. Parece tão forte, e ele é mesmo. Mas é apenas um menino crescido. Eu percebi assim que nos conhecemos. Precisa de alguém que cuide dele. E todo esse descaso? Mas não é descaso. Você verá. Ele acaba se explicando. Você não quer que eu... dê um jeitinho nisso, hein? Gostaria muito. Pois então, Wilson, faça o que eu disser e o ponto estará domado em 2 segundos. Eu esqueci de dar no domingo. Aqui está. A dona Abigail disse que era do senhor Bolt. Oh. Obrigado. Por isso, obrigado. Oh, obrigado, Leo, por pagar Tommy por mim. Ficou um queixo caído com aquela expressão de potro, mas que remédio. Fica mesmo com ciúme. Ficou vermelho como esse seu manto aí. Agora o que será? Agora lave isso. Mas é lave. Daquela vez funcionou, você mesma viu. E a torta mais ainda. Mas isto vai decidir tudo. Está bem. Se você tem certeza. Abigail. O que há? Nada. Abigail, deixe por minha conta. Prometi um casamento e este casamento vai sair de qualquer maneira. Oh, Abigail, não esteve aqui e veio à tua procura. Eu soube que você estava com o Jeridão. Eu fingi que nem ligava, mas por dentro ele estava fervendo. Vamos, Abigail, o que é que há? Algo errado? Não. Peggy. Não quero forçar o Leo a se casar comigo. Desse jeito. Mas deixa eu dizer. Com certos homens só desse jeito. Só desejo que o Leo venha até mim e diga. Abigail. Eu te amo. Todas queremos isso. Não, Abigail, é tome cuidado, tem presente dentro. Oh, obrigado, Tommy. Obrigado. Mas que presente será esse? Com licença, senhores. Jason, como é que você consegue isso? Ele quase falava mais comigo.
Mas quanta gentileza! Uma garrafa de sidra! E mil acerolas! Eu ouço aqui, uma muita intimidade. Você acha? Você bem sabe, melhor afastar-se de Abigail, então vai dar briga. Não sei não, Lio. Minha impressão é que as garotas estão com a razão. Abigail e eu temos um noivado secreto. Ah, eu não vejo as coisas assim. Não estão noivos de verdade. Nem datas. E até lá... Eu e Abigail estamos esperando nos conhecer melhor. Eu não quero ser injusto, Liu. Portanto, eu vou lhe fazer uma proposta. E qual é? Um campeonato. Para quê? Se eu vencer, você se afasta. Você vencendo, eu me afasto e deixo o campo livre. Que tal lhe parece? Eu não sei como usar de maior lealdade com você. Feito. Quando? Agora. Onde? No bar. Feito. Será que você vai ganhar? Claro! Acha mesmo? Nunca. Nunca pensei que os bolsos chegariam por isso. Vamos lá ver. Venha. Empresta seu candelabro? Sim. Fica perto. Quem? Abaixa um pouco. Um pouco mais. Um pouco mais. Assim tá bom. Já podemos ir, Jason. Depois de você, Leo. Pessoal, afastem. Lugar para o campeão. Agora, pode se estender. Tomara que vocês se esborrassem. Vamos se afastar, Jason. Qual será a distância? Dê o seu salto. Família, você quer companhia, uma criada e ter tempo para beber e jogar? Não, não é isso. Pois eu digo que é. Jason tinha razão, você não passa de um farrista. Certo, talvez seja um farrista. Talvez goste mesmo de uma subida se jogar no meu poker também. E por falar nisso, já está na hora de um drink. Lote, sirva uma dose dupla. Estarei sentado na mesa do canto. Capitão Clancy? Disseram que o senhor vai embarcar. Sim, senhor. Arruma tudo em menos de uma hora. Só para a gentileza de mandar alguém buscar minha bagagem. Abigail, seja razoável. Deixe-me explicar o que eu pretendo. Não, senhor Bolt, eu já lhe ouvi uma vez. Estou decidida. Vou partir. E nunca mais quero ver vocês dois na minha frente. Adeus. Thank you.
15 minutos. Vamos aproveitar. O pior é que os dois se amam. Os dois se amam. Não, Jason, não serão infelizes um sem o outro. Infelizes. Sim. Pois acabemos com isso. Não vão entender nada. Kelly, Kelly, pois vem aqui, quero falar com você. O Jeremias tenta nos falar com a Abigail, mas ela não quer ouvir. Falar com a pessoa errada. Com quem devemos falar? O Capitão Clancy. Mas ainda não. Jason! Não, deixe o nosso. Isso não vai adiantar nada. Pois eu fiz tudo o que podia. Jason, que tal dele ser de outro que você não? Agora é muito tarde. Jorge, saia do meu caminho que não vai se arrepender. Não, eu não parece você. Deixe-me. Espere, não faz sentido todo se arriscar. Esperem aqui. Jason! Lottie. Que tal você? Lottie, ajude a Abigail. Alguém tem que ensinar a ela como usar isto. Você acaso enlouqueceu? Diga uma coisa, Lottie, você sabe como usar isto? Esse negócio não tinha nenhuma ideia. Mas alguém tem que ensiná-la. É, por quê? E para quê? Para que ela possa se defender? Não dá certo. Jorge, mas tem que dar. Está pronta a bagagem de Abigail? Oh, querida, não apressa, não se esforce. Estou de volta dentro de algum... Não, é presente para o senhor quando a mala estiver aberta, o uísque. Isso me serve um tipo precioso. Oh, querida. Olha, Lottie, ela não me ouve. Sabe o que acontecerá se ela ficar desprotegida? Desprotegida de quê? Talvez use contra ela mesma. Preciso lavar de joelho. Mas não é para o senhor, capitão, é para batizar o barco. Oh, o navio, quer dizer? Navio. Batizar o meu navio com isso? O que eles querem? Ah, não, isso, meu Deus, não faça isso. Poxa, dona Grande, vou tratar isso com carinho. É minha recompensa por descer o baú e atravessar a porta, não é mesmo? Que tão desafiados! Esse jeito aqui! Ele bebe, mas ele sempre bebeu. Não, Lope, eu acho que é muito pior que isso. Na viagem tivemos que afastar o Clancy muitas vezes. Afastá-lo de quê? Das mulheres. É um animal selvagem, impiedoso com elas. Clancy? Bom, é tudo mentira. Antes fosse assim. Mas talvez de você eu não aceite. Qualquer proteção serve. Lope, é verdade? Bem, eu não sei. Eu nunca ouvi falar disso. Claro, algumas vezes o Clancy gosta de tomar o seu copinho. Ele gosta do quê? Ele está atacando a Loki! Mas, filho, essa arma não está carregada! Mas, filho, você não sabe disso! Não, mas eu sei! Agora já chega, Jason. Largue já isso aí. Está certo, Dan? Controle-se. Obrigado, Dan. Por que cargas d'água forte foi pra mim, hein? Seu velho sátiro. Só porque leve sua garota, hein?
portaria, não é? Lá no alto mar, onde ninguém ouve os seus gritos. Ora, mas o que é que ele está falando? Alguém pode explicar isso? Vai vendê-la para o harém de algum sultão da Arábia, não é isso mesmo? O que é isso que você quer, rapaz? Eu vou mesmo. O que é que eu falo? Foi Deus que me disse. Bem, meu demônios. Capitão. O quê? Que o senhor bem mereceu. Oh, Deus, que abençoe. Venha, agora vamos para o... Ei, um momento. Cresce mesmo de começar um casamento. Casar naquele barco? Não esqueça disso, agora vem. Como um minuto, eu esqueci de uma coisa, querido. Nós acabamos vencendo! Agora me Cadelabros, as flores e o véu da noiva. Eu não se esqueço do arroz, um saco inteiro. Ah, engenheira noiva, Deus abençoe você. Absoluta que você vai me desculpar. Não sabe como valeu a pena. Obrigada. Menina? Ai, mas que prática, porque não dava certo para as meninas? É meu. Olha, já é o meu quinto buquê. Talvez não seja a próxima, mas fosse a maior coleção de buquês de noivo da região. Vamos. Vamos todos para lá. Não diga, Jeremias. Ainda não. Nós já estamos bem adiantados e isso basta. Por agora. Sabe que é um rapaz muito complexo, Sr. Bolt. Acho que vou deixar uma observação. Assim não teria mais tempo. Obrigado, senhorita Poit. De quê? É só por ser a senhorita Poit. Você está feliz, não é? Não parou de rir o dia inteiro. Nossa, eu tenho um coração tão mole. Sempre me incomoda.